casa é você. É, também, eu vou subir lá naquela casa ali. Ó. Qualquer uma casa. Tem que dar na frente. Pessoa que a gente tá sendo seguida. Ai, isso é de coisa. É sério. Mas tá tudo bem. Tô perto. Ai, que beleza. Calma. Ô, de casa. Oi. Só tem que tomar um golinho d'água pra gente? Vem, de onde vem tão cansados? Tá vindo ali, tá resolvendo as histórias aí com o professor dela. Obrigado. Ah, obrigada. Não tá sendo seguido, filho. Deixa de coisa. Não, a casa dela é bem ali. Vai demorar, mano.